Nossa equipe andou ocupada construindo a ilha mais larga, mais rápida e mais extrema jamais vista no mundo. Vai lá e pode se beliscar, chefe. Bora, é bora, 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 bora. Save what? Sejam bem-vindos a Forza Horizon 3 com a expansão Hot Wheels. Meus amigos, ontem não conseguimos lá chegar em live, no entanto cá estamos nós. Oh my god, já estou aqui a dar conta do carro, não é? Que maneira de estrear Forza Horizon 3 aqui no canal e episódio, pessoal, é verdade. Vamos então aqui, what? Brutal, quem nunca brincou com Hot Wheels não sei o que andou a fazer na sua infância, realmente. Bora lá ver por dentro como é que é a cena. What? Uou! Brutal! Aí está calado, vá! Excelente! Gráfico lindíssimo! Então, mas a pista ainda não está acabada? Ah, sim! Esqueci de falar! Estava a ver! Ok, estava a ver! Eu percebi, mas podias-me ter dito, maluco! Podias-me ter dito! Aí está muito nice, bem, as cores estão espetaculares. Deixa-me lá ir para fora. Uou, T-Rex! Chaval! Mecânicos gigantes, não estamos economizando em nada. Malta não está a brincar, não veio para aqui para brincar mesmo. Fosca-se. Uou! Brutal, meu, brutal, brutal, brutal. Vamos ficar assim por fora. Aí está calado, meu, muito nice. Bom, a gente, será que vamos conseguir ganhar esta corrida? Acho que o nosso carro é um bocado mauzinho, não é? Acho que sim, mas vá, vamos embora. Olha que gráfico, meu. Este jogo de facto é fenomenal. Graficamente é lindo, meu. Realmente eu já tinha visto imensos vídeos, seja no Rick, seja no Wolf. Ontem o Wolf esteve em live connosco, acho que foi bastante interessante. Apesar de não termos conseguido jogar, foi muito interessante a live com ele. Estivemos a falar um bocadinho de coisas bastante importantes. Quem não viu a live, passa aí na descrição, está aí o link. Já agora, falando em links, pessoal, podem comprar este jogo. Oh my god! Podem comprar este jogo com o código errado em kinguin.net/pt. What? Que gráfico! Com o código de desconto errado para 3% na vossa compra, meus amigos. Lindíssimo! Ok, aqui uma nova zona de eventos de Hot Wheels. Bora lá experimentar isto. Vamos esgaçar aqui com fartura. Ok, o nosso novo carro. Aqui All está, right. Chefe. Horizon isto. Hot Wheels. Vai dar uma olhada por aí, eu vou procurar a caixa de brinquedos. Certo. Ok, este não então vai é de borda. No bolso, mas anda muito mais rápido. Lindíssimo. Vamos selecionar, sim, confirmar a escolha. Para já, pelo menos, não parece haver mais nenhum. Temos que ir desbloqueando. Pessoal, estou a falar mais baixinho, porque já são quase 2:30 da manhã e o pessoal já está a dormir. Mas eu não podia falhar convosco. Tal como combinado, vai sair este vídeo, deve estar assim por volta aí das 2:30 da tarde. Vocês têm-me pedido para colocar vídeo a essa hora e eu quero ver. Olá, então Bento. O apoio é assim que arrebentar vai funcionar. O pessoal da Hot Wheels brutalmente. Vai testar configurações maiores e mais malucas, então vão te colocar em carros cada vez mais rápidos. Okay. Vamos dar medalhas de avaliação. Perguntas? Como a pista fica em pé? Boa pergunta. Vou conseguir a resposta para você. Ok, nice. Série de corridas de classe, proeza épica. Ok, e esta aqui, mais uma. Lista de metas, série de corridas de classe, corridas nas alturas. Ok, pessoal, vamos fazê-las, estas duas. Vamos fazer esta aqui. Bora lá. Yeah, já estamos aqui mesmo ao lado. Olha lá o carrito. Vai dar fixe. 100 metros, curva à direita. Pessoal, a sério, vocês têm que aproveitar com o like aqui nesta situação. Que é para eu trazer mais, meu. Vocês têm-me pedido aqui Forza Horizon com fartura. E tenho pedido também para jogar com o volante, mas vocês já sabem, e vou voltar a dizer, o meu volante está a variar, ok? Ok, temos aqui campanha Hot Wheels, assim que você vir o que o Hot Wheels chama de devagar, campanha. Entenderá porque temos que ir passo corrida a passo até chegar em épica. Projetar evento de campanha, portanto podemos fazer nós uma própria campanha, vamos por aqui, vamos fazer uma que já esteja colocada, este é um dos nossos carros, se calhar este é mais rápido, não é? Velocidade, yeah, este é muito mais rápido e aqui podemos comprar um carro provavelmente, mas não temos muito dinheiro, por isso, será que dá para comprar algum Hot Wheel? Ou teremos que desbloqueá-los? Já agora vamos experimentar, vamos ver um gameplayzinho mesmo assim descontraído hoje de Forza Horizon para ver o que é que temos aqui, sinceramente
Que maneira épica de arrancar com a série de Forza Horizon, no meu entender, com esta expansão que está a ter um hype brutal. Ontem tivemos cerca de 600 pessoas a assistir à nossa live, pelos vistos não há nada para comprar. Quase 600 pessoas a dada altura a assistir à live e foi absolutamente incrível. Muito obrigado a todos, mesmo. Mais uma vez, desculpem não ter acompanhado ou por não ter conseguido alcançar aqui a cena da Hot Wheels, mas também vos digo uma cena. Venderem o jogo com um bundle a 90€ é quanto está. Portanto, 59,90 mais, ou 69,90 mais 20€, que é a expansão. Portanto, 80, bem, 90€, 90€ é o preço final. E obrigado depois a pessoa fogo, a jogar cerca de 2 horas para chegar ao Hot Wheels, que é ao fim e ao cabo aquilo que realmente as pessoas compram para. Se não teriam a vender o The Bundle, não é? Isso, é isso que as pessoas estão a comprar, é aquela vontade de chegar ao Hot Wheels. Um bocado fora. Mas pronto, vamos embora. Um bocadinho enganado ontem, foi pena não ter conseguido jogar logo, principalmente com o Wolf e com o Rick e com essa malta, que o Morbi também estava pronto para jogar. Oh my god, sério? O nosso carro é um bocado fraquito, ok? Então, mas afinal podemos vir aqui com qualquer carro. A malta está aqui com carros malucos. Ok, tranquilo, vamos curtir a cena pela cena, não é? E ah, pessoal, escrevi o Weasel com Z. Go figure. Ah, tava, já devia estar com os copos, oh caraças. Bora! A ver, o que é? Um Ford RS200, será? Não, um. Isto tem força para dar a volta à cena? Cá para dentro. Fixe. Deixa lá ficar aqui assim. Então, mas aconteceu alguma coisa? Por que vocês pararam todos o carro só para fazer esta curvita de caca? É a impressão mínima essa curva fazia-se a fundo, seus grandes toninhos. Oh my god, de sério, esses gajos já sabem andar à direita, vá. É o Cody? Estes gajos só sabem andar à direita, é preciso travar tanto nesta curva. Weasel, se calhar tens é que desviar dos gajos, né? Uou, chaval, sério? Calma, olha aí, calma. Aí é tão épico, brutal. Oh my god, eu gosto de guiar aqui, pessoal, não sei, digam-me o vosso comentário. Eu acho que por aqui fica giro. Por fora é engraçado também. É engraçado, é brutal, tem grande graça. Ih, aquele manel aqui do lado já estou todo atravessado. Vamos ver se a gente consegue ganhar a primeira corrida. Bora. É preciso é não bater neles nas curvas e acho que a gente consegue. Já estamos em segundo, está ali o primeiro, uma beca pode destacar. Vamos lá buscar. Que carro é que tu tens, companheiro? Ainda não tenho nenhum carros de jeito, basicamente. Tenho aquele Lamborghini que nós comprámos, o Uran, não é? E entretanto tenho um off-roader e agora é este aqui. É preciso não falhar nenhum checkpoint, olha aí, carro maluco, começas a fugir de traseira porque nunca mais acaba, olha por isto. Yeah, bora! As cardiças é prova 1, bora lá! Bora, vira aqui. Bora, não falhas o checkpoint. Ui, começas a fugir, eu estou à espera quando é que tu foges. Olha, vai mexer de mandados. Ei! Brutalíssimo, pessoal, isto online vai ser top. Vai ser top, reventa aí com o comentário se queres que a gente traga isto online. Olha, pois, retas é com eles, né? Retas é com este companheiro, ai Scorpius, olha, e o nosso a morrer, o nosso carro a morrer completamente. Agora, chega à curva, olha, parecia que, bom, se calhar era melhor travar um bocadinho, ligeiramente só. Mas a conduzir bem, lá estás, deixa-te andar. Olha aí maluco, chega-te para aí, isto é larga. Oh, isto são corridas da morte do GTA. Aí, mas está fixe o conceito. Está porreiro o conceito. Vamos lá ver se a gente consegue ganhar isto. Eu acho que sim. É preciso um gajo atinar-se nas curvas. Eu não estou nada atinado, porque eu estou na conversa e não estou nada atinado. Mas vamos apanhá-lo. Os gajos têm a mania que as curvas são para parar. Não vou pisar aqui esta cena, que eu não sei se faz alguma coisa de mal. Olhem já aqui a meta à frente e vamos ganhar. Está feita a primeira vitória aqui no Hot Wheels. Pessoal, o que é que vocês estão a achar da pista? Vocês provavelmente já viram aí no canal do Rick e do Wolf, eles fizeram um vídeo ontem também, passem por lá, deixem um apoio, digam que vêm do Weasel, que é sempre fixe eles saberem. Bora lá, vamos continuar. Aí, vai dar fixe. Desde já, um grande abraço à Kingdom por ter facultado este jogo, a base, e eu comprei a expansão, portanto já sabem, passem na kingdom.net/pt, está o link aí na descrição, direitinho para a loja, usem o meu código de desconto errado para mais 3% de desconto na vossa compra. Bora lá, grande cena da Kingdom, que realmente se não fossem eles, não era possível
trazer este conteúdo para vocês nesta altura. E desde já também obrigado a todos pelas vossas doações, tem sido brutal nos últimos tempos, tem sido uma ajuda inacreditável, e daí também estar a chegar a esta expansão, que foi daí que vem realmente o dinheiro para a comprar. Mais 30 mil merreizinhos. Ok. Se bem que eu acho que para continuarmos nós precisamos comprar um carro. Eu deveria dar essa medalha para celebrar e rememorar a corrida, fácil, mas média. Tenho certeza de que você não vai esquecê-la tão cedo. Ok. Próxima rodada. Vamos embora. Vamos fazendo. Vamos fazendo esta campanhazinha de Hot Wheels. Yeah, baby. Ora, então temos aqui. Já estamos numa pista em direção a um novo evento. Vamos então sacar aqui este evento da altura das corridas nas alturas e depois vamos dar por terminado o vídeo, pessoal, ok? Aqui o primeiro episódiozinho de Forza Horizon, a série no canal, que eu espero que vocês realmente apoiem de forma absolutamente incondicional mesmo. Eu gosto de andar dentro do carro, pessoal. Gosto mesmo de andar dentro do carro. Se bem que aqui, como é preciso ver os loopings e essas macacadas todas, acho mais interessante realmente dar aqui no capô. Brutal, meu, lindíssimo. Aí a beira fixe, toda a cidade aqui é feita em pista Hot Wheels, meu. Que top, que top, que top. Calma, calma, pop, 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 pop. Eu sei que esta curva é uma curva tipo a Tron. Era giro não bater, mas isto é plástico, é difícil. É hora de passarmos para a classe A. Isso significa pistas maiores, mais loops, mais força G. O que quer dizer, se segure firme, chefe. Ok, ok, ok. Mas ó Gertrudes, tu vais ter que aguentar os cavais, porque isso vai ficar para o próximo episódio, está bem? Eu agora estava aqui a conversar com as pessoas e a combinar com elas que agora íamos fazer esta corrida, que está aqui, a corrida das alturas, e depois se eles gostarem a gente trazia outras cenas. O que é que tu dizes aos estudos? Neste caso, as estudos, Ana, mas para mim é as estudos. Para vocês é Ana, que vocês ainda não a conhecem muito bem. Para mim é as estudos e pronto. Você ok, organizar o evento. Bora, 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 bora. Campanha Hot Wheels, bora. Corrida nas alturas. Campanha Hot Wheels, duas voltas, 3 anos ou mais. Sério? Ok. E carros? Eu gostava de ter outro carro. Vamos comprar um carro. Vamos comprar um carro. Vamos comprar um carro diferente, que este carro não anda à ponta de um chaveco. Bora lá comprar aqui um maquinosito qualquer. Ora, que rei de máquinas é que nós temos aqui? Isto seria uma cena fixe para nós fazermos no próximo episódio, não era? Por isso, se calhar, eu estou aqui a pôr a carroça à frente dos bois. Por isso, o que é que a gente vai fazer? Olha, a gente tinha para isto... Ah, oh, te querias 2.700.000 Ferrari, um Jaguar, aliás... Olhem só para isto. Já, yeah, por isso, é isso mesmo, malta. Eu vou jogar aqui com este carro ainda. E depois nós voltamos aqui e escolhemos um carro para comprar para o próximo episódio. Correto? Então vá, vamos embora, que a gente vai conseguir ganhar com este. Depois escolhemos um novo carro para o próximo episódio. Para aquelas corridas mais maiores, mais altas, mais difíceis, mais tudo e mais alguma coisa. Eu estou a curtir bem isto, porquê? Porque eu era completamente fanático por Hot Wheels. Entretanto, os meus carritos já devem andar todos para aí missing in action. E entretanto, agora com o meu puto mais velho, temos alguns já aqui também, cá em casa. Por isso, já, a cena continua agora com o puto. Eu perguntei para os engenheiros da Hot Wheels como eles fazem tudo isso. Eles perguntaram como o Horizon retrocede o tempo. Você tem alguma ideia do que eles estão falando? Faço puta ideia, Ana. Faço puta ideia. Eu, para mim, eu sou um petrolhead. Eu só sei conduzir, não sei fazer mais nada. Eu, tipo, não me faço as perguntas complicadas de construção das pistas, que isso para mim não dá, percebes? Não me leves a mal. Eu penso que... Acho que a malta tem arquitetos, é para alguma coisa, não é? Bom, 10. Eu acho que esta já vai ser mais difícil. Aquela malta estava ali a andar rápido como ao caraças. Chavali. Olha para isto. Bom, tranquilo. Esta malta, pois. Isto dá para todos os carros. Se realmente não era mais interessante colocarem aqui na primeira corrida carros todos iguais, digo eu, sei lá. E oh mãe, olha lá, passei aqui no meio dos prédios. Ixi Maria, olha, que ele está a trocar o pneu, porque aí vai tudo. Pronto, pareceu tudo o mesmo problema psicotécnico, foi tudo em frente. Ok, boa, escromos a largar. Vá lá, quantas voltas são? 2, tranquilo. Será que isto tem... Oi, o chaval é sério, olha, tão lindo. Pá, este jogo tem que ser, nestas pistas, eu acho que tem que ser jogado por fora, porque é absolutamente incrível. Olha lá, vou tentar perceber quais é que é para fazer mais devagar, quais é que é mais a sério. Olha a anoitecer, meu, tudo top, não é?
Ah, e dá para ir para dois lados? É sério? Ok, vamos jogar. Nós vemos por aqui. Estamos em quarto. Boa, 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 boa. Ah, e com aquela é preciso se calhar travar um pouquinho menos. A curva parece ficar ligeiramente mais aberta ali. Mas é, portanto já estamos a recuperar. Sai da frente, Guedes. Vá lá ver. Agora não falhes é os portões. Isso. Isso, por dentro. Bem jogado. Olha o Minolazito. Já tive um fogo. Já tive dois. Tive um que parece e um John Cooper Works. Que infelizmente... Quer dizer, infelizmente. Foi infelizmente ter-me desfeito, mas felizmente foi por uma boa causa, foi pelo nascimento no meu pequenote, não é? Do primeiro, tinha um John Cooper Works absolutamente incrível, 220 cavalos naquele bicho, com aquela merda andava. Isto é que, o John Cooper Works é que é um carro que realmente anda, e olha que envergonhou alguns carritos bem mais caros do que ele. Bichos, vocês, pronto, lá está, temos retas, não é? O problema é depois as curvas. Olha se chaval agora. Ui, porra, fiquei todo torcido. Oh meu, caralho, se esquece. Olha lá. Ah, agora foi mais bonita. Foi mais bonita. Sabe, bocado vamos logo ali lamber as paredes. Bora, duas voltas, estamos na segunda volta. Vamos lá ver se conseguimos ultrapassar esta malta. Olha, já está. Este já está, mais ou menos. Ui, o gajo está a dar nitros. Viram o escape dele? Ah, é igual para todos. Ok, esta era a fundo, né? Tentar não deixar o carro escorregar muito. Então vais a meter 4 piscas, então vais com emergência? Anda lá, Zé, deixa-te de merdas. Isso. Olha, viemos outra vez por cima, tranquilo. É que eu acho que indo para baixo, a entrada é mais difícil para baixo, mas depois aqui a saída parece-me mais rápida. Quem vem dali tem mais ângulo de curva. Posso estar enganado, mas é o que me parece. Ah, mas esta curvinha foi bem feita. Acho que já não vamos dar muita hipótese aos gajos. Agora são mais duas esquerdas e termina, não é? Já, olha, curto. Uma esquerda longa, como o caraças. Exatamente. Agora esta mais apertadota. Mal feita como o caraças. Mas vá, já tínhamos ganho espaço para eles. Muito mal feitinha e está já aqui à frente da cena. Bem, brutal. Começou o dia, acabou a noite. Grande, grande gráfico, meu. Que espetáculo. Impressionante, meu. Lindo, meu. Os materiais estão espetaculares, meu. Fuck, meu. Sério, que jogo lindíssimo. Em termos de simulação, não presta, mas está espetacular. Olha o carro ligeiramente amolgado. Ahá. Isso foi okay. Brincadeira de criança, não foi? Bem, mais parece ou menos. Ser bem apropriado, pelo menos. Tome algumas medalhas. Te vejo na próxima rodada. Obrigado. Tudo bem, Gertrudes, sabes como é que é? Uma pessoa tem que fazer pela vida. Olha, vem um de frente. Olha, estás-me a ver, não estás, maluco? Pronto, é só que vou terminar o vídeo, é só por causa disso. Bom, deixa-me lá ir então à cena. Novo carro para colecionar. Olha, cá, então mostra. Onde é que está o carro? Onde é que está o carro, caraças? Mapa Mundi. Ok, que mapa Mundi? Eu não quero mapa Mundi. Onde é que está o carro? É só o que eu quero saber. Deixa-me lá ver onde é que está a cena da social. Não, vamos ver carros. Deve ser aqui. Ir para a concessionária. Tunar o carro. Meus carros. Ok. Então qual é que foi o outro carro? Foi adicionado. Olha, está aqui este maquinão, meu. Ia, chaval, a sério? Controle de velocidade. Ah, este anda uma beca mais. Então o que é que me dizem, pessoal? Compramos um novo carro ou corremos com este? Fica aí a vossa cena. E se comprássemos um novo carro, qual é que seria? Vamos lá ver então aqui na concessionária. E o Ferrari, brada louco. Viajar até ao festival. Yeah. Portanto, o que é que seria, pessoal? Ou corremos com este novo Hot Rod, ou iremos comprar um novo carro. Temos aqui as recomendações Horizon. Vamos lá ver o que é que eles vão recomendar. Podemos ir por aqui, se calhar. Adoro este carro. Malta, no GT2, acho eu, da PlayStation 2 também. GT2 ou GT3, o que eu joguei com este carro, com o Cobra. Meu Deus, fantástico. Bom, vejam lá, destes todos que carregam... Oh, o meu carro preferido, o meu Ferrari preferido é este. Oh my God, sério. Que doença de jogo. Que doença de jogo. Pessoal, destes aqui, qual é que comprariam? Pronto, já passaram, já viram mais ou menos.
Eu nem vou ver bem, que é para não ficar doente. Tendências, olha, aqui também há umas tendências, não é só no YouTube. O que é que são as tendências? Olha. Gratuito. Gratuito. Estes carros estão gratuitos. A sério? What the fuck? Então já temos um Paganizinho e ninguém diz nada. Ah, cala-te lá com coisas de. Ah, my fuck. Ih, bem, lindo. Na Rockstar. Bem, já estou doente. Olha, não sei já. Não sei já. Fica ao vosso critério. Portanto, temos aqui uma série de carros novos gratuitos. Temos este, temos este, temos este, temos este. Temos este, o Zenvo. Temos este grandalhão, o Trailcat. Temos também um Toyota Hilux Coisa. Temos este e temos bué da com estes. Este não temos. Custa uma beca bonita. Portanto, dá para fazer redima estes maquinões todos. Olha, não vamos comprar carro. Digam destes todos que aqui estão. Qual é que querem ver gameplay no próximo episódio a experimentarmos as outras pistas maiores aqui do Hot Wheels? Por isso, deixa o teu comentário, rebenta com o like, quero ver aqui uma meta mesmo fixe de likes, vá 20, ok? E eu vejo-te no próximo vídeo. Subscreve caso ainda não o tenhas feito. Estamos quase a chegar aos 26, aos 36 mil subscritores, que até já nem. Meu Deus, já são bués. E pronto, meus amigos, muito obrigado a todos por terem acompanhado o vídeo até aqui. Eu sou o Weasel, vou-me despedir com um grande abraço. Desejando a todos um excelente resto de dia e fiquem bem.